Podemos sentir a mente divina? E qual é a função do espírito infinito? Preparados? Então simbora! Olá, meus irmãos de Urântia! Hoje vamos responder algumas perguntas sobre o documento 9 do livro de Urântia, que fala sobre a relação do Espírito Infinito com o Universo, e no final trarei um resumo sobre o documento 9 e como ele nos ajuda nos dias de hoje. Tendo isso posto, vamos para a primeira pergunta. Como o Espírito Infinito se relaciona com o espaço e a eternidade? O Espírito Infinito penetra todo o espaço e habita o círculo da eternidade, sendo assim como o Pai e o Filho, perfeito e imutável, absoluto. Ele está presente em todos os lugares e em todos os tempos, representando a perfeição e a consistência absoluta no universo. Como o Espírito Infinito influencia o universo de maneira que nem o Pai e nem o Filho fazem? O Espírito Infinito possui atributos que não são ativa e pessoalmente presentes no Pai nem no Filho. Esses atributos incluíram capacidades únicas de síntese e coordenação de energias e intelectos universais, fungindo com uma conexão crucial e unificadora entre diversas energias e criações derivadas do plano divino do Pai. Qual é a função específica do Espírito Infinito? O Espírito Infinito funciona como um complemento tanto do Filho Eterno quanto do Pai Universal. Enquanto o Filho Eterno é a personalização espiritualizada do Pai, o Espírito Infinito atua como a espiritualização personalizada da combinação do Filho Eterno e do Pai Universal, integrando e coordenando as ações e energias de ambos. Como o Espírito Infinito pode modificar a gravidade, já que ela é uma força considerada imutável? A gravidade é inalterável, exceto pelas forças e energias que o Pai e o Filho confiaram à terceira fonte centro, que tem a capacidade única de modificar e anular a gravidade. Essa capacidade permite ao Espírito Infinito intervir e adaptar as leis físicas para propósitos específicos dentro do universo. Como a mente influencia a relação entre energia e espírito no universo? A mente cósmica atua como um mediador entre energia e espírito, reagindo à força cósmica e respondendo ao espírito. No universo, enquanto o espírito representa o propósito divino, a mente transforma esse propósito em ação, estabelecendo relações que definem o significado intelectual da energia e do espírito, mostrando assim uma interconexão que mira semelhanças na eternidade. A influência da mente divina pode ser sentida pela mente humana? A mente humana é um compromisso entre a perfeição do pensamento divino e a mentalidade evolutiva da natureza humana. Embora a origem da mente seja divina e tenha um destino divino, a mente mortal ainda não alcançou a dignidade divina devido às limitações impostas pela existência física e pela imaturidade intelectual dos seres humanos. Mas a mente mortal já alcançou a dignidade de algo muito importante, de deixar um like e se inscrever aqui em nosso canal para ajudar a mensagem do livro de Urântia a chegar mais longe. Agora, já que você já deixou o like e se inscreveu, vamos continuar. É possível saber como o Espírito Infinito personalizou-se na existência dos sete Espíritos Mestres do Paraíso? O Espírito Infinito, atuando de forma criadora à parte da Trindade, mas através de uma coligação não revelada com o Pai e com o Filho, personalizou-se na existência dos sete Espíritos Mestres do Paraíso. Esses Espíritos são os distribuidores do Espírito Infinito aos universos e representam uma manifestação única da sua Deidade fora da Trindade. Qual é o papel dos Espíritos Criativos Maternos em relação aos Filhos Criadores nos universos locais? Cada vez que o Pai Universal e o Filho Eterno geram um Filho Criador, o Espírito Infinito
torna-se o ancestral de um espírito criativo materno de um universo local, que se torna a coligada íntima desse filho criador. Os espíritos criativos maternos são essenciais para a administração e experiência subsequente nos universos locais, comparáveis ao que o espírito infinito representa para a criação total. E se você chegou até essa parte do vídeo e não quiser comentar nada ou fazer qualquer tipo de pergunta, por favor, só deixe uma simples declaração. Louvado seja o Espírito Infinito. Resumindo o documento 9 do livro de Urântia, nós aprendemos sobre as multifacetas e o papel do Espírito Infinito no universo. O Espírito Infinito age como um coordenador de todas as realidades, sejam elas físicas, mentais ou espirituais. Ele está envolvido na criação e na administração dos universos, operando através de uma gama de agências e personalidades distribuídas pelo cosmos. Além disso, o Espírito Infinito fornece uma ponte crucial entre as entidades materiais e o divino, oferecendo um acesso mais direto à presença espiritual em nossas vidas. Para nossa vida prática, essa mensagem nos inspira a reconhecer e valorizar a interconexão entre todos os aspectos da existência, seja mental, física ou espiritual. O Espírito Infinito, como um facilitador de harmonia e sincronia entre diferentes realidades, nos encoraja a buscar o equilíbrio e a harmonia em nossas próprias vidas, reforçando a importância da coesão e do apoio mútuo em nossas comunidades e ambientes. Se depois de você assistir esse vídeo você ainda não entender completamente o que foi dito ou o livro de Urântia em si, não se preocupe. Todo domingo, nesse mesmo canal, estou fazendo a série O Livro de Urântia na Linguagem de Hoje, que é um audiobook onde eu faço uma releitura do livro de Urântia usando uma linguagem gramatical mais próxima do português que aprendemos na escola, sem adulterar a mensagem original do livro de Urântia, ficando assim muito mais fácil de compreendê-lo. Não se esqueça de avaliar o vídeo, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo com seus entes queridos. Fique com a paz do Pai Universal e até o próximo vídeo.